o primeiro ano lá, apresentando um espetáculo, A Turma da Mônica! Desculpa, foi um cara da goiaba que enroscou. Agora vai, hein? Agora vai! Vamos lá! Hoje nós vamos... Tá ruim, tá difícil a situação, mas não vamos parar não, gente! Vamos lá! Hoje nós vamos fazer um show que vai ser muito engraçado. O primeiro que eu vou apresentar é o famoso Cebolinha. Ha, ha, ha! Como esse pessoal é engraçado, eu chamo Cebolinha e eles me mandam Cebolão. Toma esse treco. Agora vamos sem brincadeira. Me manda o verdadeiro Cebolinha. Palmas pra ele, palmas pra ele. Ele merece. Toma, Cebolinha, o microfone. É todo seu. Pra mim? O microfone só pra mim? Que legal. Pera aí, Cebolinha. Onde você vai? Eu te dei o microfone, é pra Mod você continuar a apresentação. Eu não gosto de rabanete, mas também não é ódio.
Digamos que essa que está aqui é a Magali. Amigão. Criançada amiga com vocês, o Cascão! Cadê ele? Será que ele não ouviu? Vamos falar de novo. Criançada amiga com vocês, o Cascão! É muita sujeira na orelha. Ele deve estar surdo. Vamos mais alto. Criançada amiga com vocês, o Cascão! Surpresa! Sou a Mônica, tento sim e sabichona.
O mundo cheio de amigos seria bem mais divertido. Seria um lugar cheio de paz e amor. Amigo não tem preconceito, amigo gosta é do seu jeito. Amigo não se importa com a raça ou a cor. Amigo é aquele que está sempre presente. O mundo cheio de amigos seria bem mais divertido.